tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é uma maquiagem assim pro carnaval, mas é uma maquiagem um pouquinho mais tranquila de se fazer. Eu achei que ela ficou mais gramulosa do que colorida, sabe? Bem carnavalzão. Mas eu espero muito que vocês gostem. É a maquiagem que tava faltando aqui no canal, né? Porque eu trouxe opções mais basiquinhas assim pra vocês. E quis trazer uma bem coloridona e trouxe essa de tom de azul, super esfumadona diagonal. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo da maquiagem. Quero falar pra vocês que esse é o nosso último vídeo de carnaval, né, a semana toda. Eu queria muito ter trago vídeos melhores pra vocês, mais elaborados e tal. Mas não deu, porque quem me acompanhou no Snapchat viu que eu esqueci todas as minhas coisas em casa. Então não deu pra me fazer, eu tô em São Paulo. Mas é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado. E eu fiquei muito feliz porque vocês gostaram. Muita gente falou que gostou. E é isso, eu espero muito que vocês gostem. E lembrando que agora a gente vai ter programação de vídeos no canal. Então a gente vai ter vídeo terça, quinta e domingo. Então, ó, terça, quinta... Não, domingo, terça e quinta. Melhor falar assim. E talvez um vídeo extra ao sábado, ou sexta ou sábado, um vídeo de tutorial pro final de semana, assim, sabe? Então, sexta ou sábado vai ser sempre vídeo de maquiagens elaboradas. Agora, os outros dias, assim, o domingo, a terça e a quinta, vocês deixem aqui embaixo sugestões, tá bom? Então é isso, eu espero muito que vocês gostem dessa maquiagem e olha como é que ela ficou. É um super esfumadão em tom de azul. A boquinha também eu botei um pouquinho de glitter. E eu espero muito que vocês gostem da maquiagem. Eu fiz com todo carinho e amor e vamos lá assistir. Então, meninas, vamos começar. Eu tava morrendo de saudade de vir aqui, né, falar com vocês. E eu resolvi fazer isso porque hoje é o último vídeo da semana sobre o carnaval. E, gente, eu queria bater papo, então o vídeo vai ficar longo. E é isso, vamos logo, porque minha bateria vai descarregar. Olha, eu já apliquei um pouquinho de corretivo em toda a minha pálpebra. Nossa maquiagem hoje, ela é um esfumadinho, tá vendo? É na diagonal. E não tem muita marcação, muito simples, muito fácil, e vamos lá. Eu fiz esse esfumadinho na diagonal com a sombra que eu acho mais fácil de todas, que é a sombra cintilante. Eu usei o pigmento da Vult, ó, esse daqui, tá vendo? Mas você pode fazer com sombra 3D, mas é porque quem me acompanha no Snap, eu vou deixar aqui pra vocês verem. Eu falei lá que eu vim pra São Paulo e eu não trouxe nada, então eu tô me virando com o que eu tenho aqui, tá? Mas você pode fazer com sombra 3D. Eu vou aplicar um pouquinho dele aqui. Ah, não, mas antes... A pessoa já tá toda atrapalhada. Eu vou vir com um pincelzinho de esfumar, ó. E com aquela palhetinha. Só tô usando ela porque ela foi a única que eu trouxe. E vou vir nesse azul aqui, ó. Que ele é um tipo jean, sabe? Eu vou vir nesse azul aqui. Mas você pode ir num azul clarinho que você tenha. E vou fazer o esfumadinho aqui, ó. Só pra ele poder ter aquela... transição pro azul mais escuro. Ó, movimento de bolinha. Olha, vai ficar aqui todo borrado, mas não tem problema. Depois de ter feito isso, eu vou vir com a mesma palhetinha e um pincelzinho assim, ó, e vou pegar essa sombra aqui. Que ela é um tonzinho meio cor de pele, mas se você for... é mais branquinha, você pode usar um pozinho compacto mesmo, mas se você for mais moreninha, você usa uma sombrinha mais bege. E vou aplicar, ó, aqui no comecinho. Pode ser uma sombrinha branca, mas eu achei que essa ficou bem melhor, sabe? Acho que ela ficou mais o tonzinho da minha pele mesmo. Olha, vai ficar assim. Agora a gente vai fazer o esfumadinho com o azul mais escuro, pra gente conseguir chegar nesse efeito aqui. Como eu falei, eu vou usar o pigmento da Vult, que ele é assim, ó. Eu vou colocar ele aqui, ó. Nossa, olha onde eu coloquei. Vai chover em São Paulo, hein, meu Deus. Olha, eu coloquei aqui em cima do meu celular, bem pouquinho. E vou pegar com um pincelzinho assim, ó. Ele é fofinho, mas ele é menor. E vou ir dando batidinhas aqui, ó. No final. Já fazendo movimento de bolinha. Gente, eu sei que vocês preferiram, né, que vídeos narrados, mas eu tava com saudade, tá? Então eu espero que vocês entendam. Olha, eu vou voltar com aquele pincelzinho fofão e mais um pouquinho daquela sombra, aquele azulzinho clarinho, só pra gente fazer essa transição aqui, ó. Tá vendo?
Gente, eu também tô com câmera nova. Então, pra quem quiser saber, é a T3i. Então, eu não sei mexer muito bem nela. Eu não sei se eu tô gostando dela. Porque eu acho que ela fica, sei lá, eu tô acostumada com a outra e eu tô achando essa bem ruim. Mas eu não sei. Olha, vai ficar assim, tá vendo? Agora eu vou fazer um delineado. Vou usar a canetinha da Star, que vocês sabem que eu adoro. E vou fazer um delineado bem simples. Quando eu terminei de fazer essa maquiagem, eu vi que ela parece bastante. Não é, tipo, idêntica, mas eu vi que ela parece um pouquinho com a da Tássia Naves, que ela usou no baile da Vogue. Que eu fiquei, assim, apaixonada pela maquiagem dela. Eu achei incrível. Eu já vi que tem vários tutoriais de maquiagem inspirado no dela aí na internet. Olha, aí agora eu vou pegar um pouquinho de preto, pincel fofinho e um pouquinho de sombra preta. Ai! E um pouquinho de sombra preta, ó. E vou ir dando batidinhas no finalzinho aqui. Ó. Só pra dar uma escurecida. Não tem importância se manchar tudo aqui, ó. Depois a gente limpa. Ó, se você achar que até aqui tá bom, ok. Mas eu quis fazer mais puxadinho, sabe? Essa é uma maquiagem assim pro carnaval, mas é uma maquiagem mais chique, sei lá, mais usável. E eu queria ter trago muitas opções, muitas, muitas, muitas opções, com bastante glitter, mas eu não tenho nada aqui. E não dá pra me comprar tudo que eu já tenho em casa, né? Então eu achei desnecessário ter que comprar tudo. Mas quem me acompanha no Snap viu que eu comprei até algumas coisinhas, porque eu tinha que fazer alguma coisa diferente pra vocês. Olha, aí eu volto com o pincel fofinho. E dou uma esfumadinha. Sempre que você achar necessário, você volta com alguma corzinha de sombra. Olha, vai ficar assim, tá vendo? Aí agora eu vou vir com o pincelzinho de sombra e a sombrinha branca. Essa não tem brilho. Só pra poder fazer essa limpeza aqui rente à minha sobrancelha. Ó. Fica bem bonito, né? Olha. Agora a gente vai fazer a limpeza daqui de baixo. Vou pegar um lencinho demaquilante. E vou dar uma limpada aqui. Olha, vou usar o lápis da Avon, da Color Trend. Ele é o azul, que ele é bem esse tonzinho de azul aqui. Olha, vai ficar assim. Olha, agora eu vou pegar um pincelzinho assim, ó, e vou vir nessa cor. E vou fazer um esfumadinho aqui rente. Vou pegar mais um pouquinho do preto, bem pouquinho, com esse pincel também, ó, só pra gente dar uma escurecida. Olha, agora eu vou pegar esse pigmento aqui, ó, da Mais Vaidosa. Ele é uma sombra asa de borboleta glitter. É o Golden 3D, que ele é lindo. Mas esse passo ele é muito opcional, tá? Você faz se você gosta. E se você tem ele também, mas se você não tiver ele, você pode substituir. E vou aplicar um pouquinho aqui no meu cantinho da lágrima. Aqui eu dei uma exageradinha, mas se você não gosta, você não precisa. E bem pouquinho aqui, ó, no restante do da onde a gente tem essa parte mais clarinha. Vai ficar assim. Agora eu vou aplicar bastante máscara de cílios e já volto, porque eu demoro bastante, sabe? Não vou aplicar os cílios postiços, mas se você quiser também, é com você. Então calma aí. Então, meninas, olha, eu já apliquei bastante máscara de cílios. É, você pode usar cílios postiços se você quiser, como eu já falei. E o batom, gente, eu quis optar por esse batom porque eu achei que ele combinou mais com maquiagem. Eu ia usar um laranjão, mas eu também não trouxe. Ah, eu nem gosto de ficar falando, né? Mas o que que eu fiz? Eu passei um pouquinho do que é o meu favorito, assim, da vida,
O Lips Sexy da Dailus, que ele é esse tonzinho assim de marronzinho. Super lindo. E por cima eu apliquei um pouquinho também do pigmento pra ele ficar mais brilhosinho, ó. Olha, achei que ficou lindo, né? E a maquiagem ficou assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo da maquiagem. Como eu sempre falo, faça adaptações de vocês. Se você não gosta de azul, pode colocar rosa, vermelho, laranja, verde. Pode ser com qualquer tonzinho, mas eu quis trazer o azul porque eu achei ele lindo. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece do meu joinha, de se inscrever aqui embaixo no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Se você gostou, muito, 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 não esquece de compartilhar com as suas amigas, né? Então é isso, um super beijo e até o próximo. Tchau!